Nina, 400 código com capacitor de 10. Reginaldo, você continua aí na montagem. Paulo, você fica aí na solda. Rosália, você acompanhou esse processo, essas reuniões que a gente estava tendo, esse pessoal que veio aqui visitar. A gente está se juntando com uma outra fábrica. E esses novos sócios, eles fizeram exigências. Rosa, o que você está fazendo aqui? Ô, meu filho, a sua tia perdeu o emprego. E amanhã cedinho, eu estou indo para a Argentina. Você não pode tirar uns dias de licença? Até domingo eu volto. Eu não quero. Como é que é lá na Argentina? Nós já estamos na Argentina. Não tá tudo igual? É um igual diferente. El chofer trajo un auto del patrón de él acá a la Argentina. ¿Y te gusta Buenos Aires? Sí. Tengo un poco miedo de la vuelta.